Esse CD aqui eu tenho há muito tempo, eu comprei lá na Coreia. E ele é o segundo álbum japonês do Girl Generation, que é o Girls and Peas. Como o CD Japa, ele sempre... Não sempre, mas a maioria vem com essas folhinhas atrás. Aí aqui tem a foto das meninas e a tracklist. Enquanto a parte de trás mesmo do CD não tem tracklist, é uma foto dela só. Aqui a lateral. Vamos lá. Ah, por ser japonês, normalmente sempre vem a tradução das músicas pra coreano. Tá, daí vem esse papelzinho. Mostrando aqui. Ele é simples, ele é bem fininho. Parece um cocô, parece que vai quebrar. Esse aqui é o CD. E... Ok, valeu aí, câmera. É o CD. E aqui é o DVD, que vem com os videoclipes de Paparazzi, All My Love Is For You ou e Flower Power. Só que eu não lembro qual que tá a região do DVD. Daí eu não sei se eu vi ou não. E vem com um photobook. Sim. Meu sonho sempre foi ter esse álbum, aquela versão gigante, sabe? Que vem, tipo, uma caixa demoníaca. E aqui tá, tipo, SM, JT, sei lá. Aí vem as fotos dela e o conceito é a aeromoça. E aí tem as letras e as meninas. Só letra. A chutada do grupo. A Sunny com o cabelo não tão cagado. A mulher do bacon. Letras. A Suyeon. A minha bias. E capaz com a avião desse também, tá? Mas embora. E... a Yuri. Elas estão muito bonitas. Mas eu ainda queria o outro DVD. O outro CD. E, além disso, vem com um photocard. Que imita uma Polaroid. E é da capa do CD. Simples assim. Tcharam!